Salve galera, que é a Menina de Fogo. E hoje galera, estamos aqui para gravar um vídeo de Roblox. E hoje a gente está aqui num jogo chamado Wood for the... não sei como se fala. Mas eu percebi que esse jogo eu vi que era para construir um barco. Mas quando eu cliquei aqui, eu cliquei nesse bloco. Aí quando eu cliquei aqui em limpar todos, aí limpou todos os blocos. Aí eu não sei para onde foi aquele bloco. Tá aqui de novo. Tá, galera. Vou fazer. Nós temos um barco. Nós vamos fazer um barco. Galera, já fui nesse vídeo. Tem que ter um barco. Aí você vai, né? Eu tô ficando muito preocupado com o meu canal, sabia, galera? Porque, tipo, o meu canal não tem uns inscritos lá. Mas, assim, não tô dando muito certo, não. Isso vai recomendando? Não. Não, tá duro, não. A galera não tem. Vamos continuar. Ai. Ah, não. De novo. Novo. Não. Galera, tá muito difícil de construir o barco. Galera, eu tento o máximo pro meu canal, galera. Mas tipo, não tá dando, galera, sério. Eu fiz alguma coisa aqui, não sei o que eu fiz. Eu tô aqui. Meu Deus! Galera, tá bugando demais o jogo. Por que me assim? Tá bem, né? Começa. Começou. Seria morrer. Que dizer sobre? Cave. Tô falando. Vamos passar a primeira fase. Galera, esse jogo é muito da hora, sério. É muito legal. Aqui, ó. Aqui é a loja, galera. A primeira coisa que vocês vão fazer, vocês vão clicar nesse baú verde. Aí vocês vão comprar. Aí você vai lá embaixo ali. Embaixo dos outros. Aí você vai clicar comprar. Aí você só pode comprar 2 vezes. Galera, eu morri. Eu ganhei 8 ouros, galera. Tem uns ovos aqui, bem doidões. Entende, galera? Entende? E vamos construir o nosso outro barco. Quando eu construir, eu volto. Galera, eu voltei. Vamos lá! Deixa eu passar. Ai, eita, você viu alguma coisa voando? Tá bem ali, tá voando. Tá bem ali, ó. Né, galera? Tá. Eita. Tem um monte de milho ali. Eu vou pular para pegar aquele ovo de milho, galera. Vou pegar. Peguei o ovo. Subir. Vai subir comigo? Parece um elevador.
Nossa, que legal. Eita. É o João tá feijão? A gente vai pegar o ovo? Nossa, galera. Tipo, eu não sei pegar o ovo. Ai! Pera, galera, tá muito difícil. Eu tenho que escalar isso pra pegar o ovo. Ah, não, sério. Não, Chico. Não, fala a verdade. Eu tenho que escalar isso. Não, vai demorar o vídeo inteiro, galera. Galera, finalmente. Eu fiquei muito caído. Aleluia! Peguei! Nossa! Peguei o ovo! Tá aí, meu barco. Ainda tá ali. E esse daqui? Quero ver. Tem que pisar aqui. Não! Quem ganhou? Que é isso? Eu acho que o amarelo tá vindo, então tem que morrer. Ah, tinha muito medo ali. Tá ficando muito longo o vídeo. Eu acho que esse daqui é muito rápido, esse daqui. Tá. Nossa, eu tava esquecendo que está gravando. Meu Deus, mas quem ficou... Ah, ainda bom. O meu barco tombou. Galera, o barco tombou. Tô olhando pro ovo. Então, que é aquilo, meu Deus? Que é aquilo? É um monstro? Uma pessoa! Ele pulou! Galera, vocês viram uma pessoa? Bem ali? Opa! Esse é o meu barco, é? Eu acho que esse é o meu barco. Eu deixei ele lá. Agora eu que... Ai. Meu Deus. Ah, tem um... Não. O que tá fazendo aqui? Tá bem, né? Tá acabando o vídeo mesmo. Tá quase acabando. Meu Deus. Mano, sério, tô indo muito... Meu Deus, que coisa é essa? Tá. Asfalto normal. De normal. Ah, meu Deus. Olha onde eu tô. Não. Ai, vai spawnar. Ah, galera. A gente não conseguiu muito ouro, mas a gente vai ter que parar por aqui, galera. Eu faço uma continuação, tá? O próximo vídeo vai ser. Então, até o próximo vídeo, galera.